O Livro das Ignorâncias, Manuel de Barros, editora Alfaguara. Ano de publicação: 1993. Primeira parte. Uma didática da invenção. As coisas que não existem são mais bonitas. Feliz Dono. 1. Para palpar as intimidades do mundo é preciso saber: A. Que o esplendor da manhã não se abre com faca. B. O modo como as violetas preparam o dia para morrer. C. Por que é que as borboletas de tarjas vermelhas têm devoção por túmulos? D. Se o homem que toca de tarde sua existência num fagote tem salvação. E. Que um rio que flui entre dois jacintos carrega mais ternura que um rio que flui entre dois lagartos. F. Como pegar na voz de um peixe. G. Qual o lado da noite que umedece primeiro? Etc, etc, etc. Desaprender 8 horas por dia ensina os princípios. 2. Desinventar objetos. O pente, por exemplo. Dar ao pente funções de não pentear, até que ele fique à disposição de ser uma begônia ou uma gravanha. Usar algumas palavras que ainda não têm um idioma. 3. Repetir, repetir, até ficar diferente. Repetir é um dom do estilo. 4. No Tratado das Grandezas do Ínfimo estava escrito: poesia é quando a tarde está competente para dálias. É quando, ao lado de um pardal, o dia dorme antes. Quando o homem faz sua primeira lagartixa. É quando um trevo assume a noite e um sapo engole as auroras. 5. Formigas carregadeiras entram em casa de bunda. 6. As coisas que não têm nome são mais pronunciadas por crianças. 7. No descomeço era o verbo. Só depois é que veio o delírio do verbo. O delírio do verbo estava no começo, lá onde a criança diz: eu escuto a cor dos passarinhos. A criança não sabe que o verbo escutar não funciona para cor, mas para som. Então, se a criança muda a função de um verbo, ele delira e pois. Em poesia, que é voz de poeta, que é a voz de fazer nascimentos, o verbo tem que pegar delírio. 8. Um girassol se apropriou de Deus. Foi em Van Gogh. 9. Para entrar em estado de árvore, é preciso partir de um torpor animal de lagarto às 3 horas da tarde no mês de agosto. Em 2 anos, a inércia e o mato vão crescer em nossa boca. Sofreremos alguma decomposição lírica até o mato sair na voz. Hoje eu desenho o cheiro das árvores. 10. Não tem altura o silêncio das pedras. 11. Adoecer de nós a natureza. Botar aflição nas pedras como fez Rodin.
12. Pegar no espaço contiguidades verbais é o mesmo que pegar mosca no hospício para dar banho nelas. Essa é uma prática sem dor. É como estar amanhecido a pássaros. Qualquer defeito vegetal de um pássaro pode modificar os seus gorjeios. 13. As coisas não querem mais ser vistas por pessoas razoáveis. Elas desejam ser olhadas de azul, que nem uma criança que você olha de ave. 14. Poesia é voar fora da asa. 15. Aos blocos semânticos dar equilíbrio. Onde o abstrato entre, amarre com arame. Ao lado de um primal, deixe um termo erudito. Aplique na aridez intumescências. Encoste um cago ao sublime e no solene um pene sujo. 16. Entra um chamejamento de luxúria em mim. Ela há de se deitar sobre meu corpo em toda a espessura de sua boca. Agora estou varado de entremências. Sou pervertido pelas castidades? Santificado pelas imundícias? Há certas frases que se iluminam pelo opaco. 17. Em casa de caramujo até o sol encarde. 18. As coisas da terra lhe davam gala. Se batesse um azul no horizonte, seu olho entoasse. Todos lhe ensinavam para inútil. Aves faziam bosta nos seus cabelos. 19. O rio que fazia uma volta atrás de nossa casa era a imagem de um vidro mole que fazia uma volta atrás de casa. Passou um homem depois e disse: essa volta que o rio faz por trás da sua casa se chama enseada. Não era mais a imagem de uma cobra de vidro que fazia uma volta atrás de casa. Era uma enseada. Acho que o nome empobreceu a imagem. 20. Lembro um menino repetindo as tardes naquele quintal. 21. Ocupo muito de mim com o meu desconhecer. Sou um sujeito letrado em dicionários. Não tenho que 100 palavras. Pelo menos uma vez por dia me vou no Moraes ou no Viterbo a fim de consertar a minha ignorância, mas só acrescenta. Despesas para minha erudição tiro nos almanaques. Ser ou não ser, eis a questão. Ou na porta dos cemitérios. Lembra que és pó e que ao pó tu voltarás. Ou no verso das folhinhas. Conhece-te a ti mesmo? Ou na boca do povinho. Coisa que não acaba no mundo é gente besta e pau seco. Etc, etc, etc. Maior que o infinito é a encomenda. Segunda parte, os deslimites da palavra. Explicação desnecessária. Na enchente de 22,
a maior de todas as enchentes do Pantanal, Canoeiro Apuleio vogou 3 dias e 3 noites por cima das águas, sem comer, sem dormir, e teve um delírio frásico. A história aconteceu que um dia, remexendo papéis na biblioteca do Centro de Criadores da Nhecolândia, em Corumbá, dei com um pequeno caderno de armazém, onde se anotavam compras fiadas de arroz, feijão, fumo, etc. Nas últimas folhas do caderno, achei frases soltas, cerca de 200. Levei o manuscrito para casa. Lendo as frases com vagar, imaginei que o desolo, a fraqueza e o medo talvez tenham provocado no canoeiro uma ruptura com a normalidade. Passei anos penteando e desarrumando as frases. Desarrumei o melhor que pude. O resultado ficou esse. Desconfio que, nesse caderno, o canoeiro voou fora da asa. Dia 1. Ontem choveu no futuro. Águas molharam meus pejos, meus apetrechos de dormir, meu vasilhame de comer. Vogo no alto da enchente a imagem de uma rolha. Minha canoa é leve como um selo. Estas águas não têm lado de lá. Daqui só enxergo a fronteira do céu. Um urubu fez precisão em mim? Estou anivelado com a copa das árvores. Pacus comem frutas de carandá nos cachos. Eu hei de nome Apuleio, esse cujo eu ganhei por sacramento. Os nomes já vêm com unha? Meu vulgo é seu adjunto. De dantes cabo adjunto por servimentos em quartéis. Não tenho proporções para apuleios. Meu asno não é de ouro. Ninguém que tenha natureza de pessoa pode esconder as suas natências. Não fui fabricado de pé. Sou o passado obscuro destas águas? Eu vim para cá sem coleira, meu amo. Do meu destino eu mesmo desidero. Não uso alumínio na cara. Quando cheguei neste lugar, só batelão e boiticela trafegavam. Aqui só dava machicho e capivara. Mosquito usava a pua de 3/4. Falo sem exagero. Desculpe a delicadeza. Meu olho tem aguamentos. Fui urinado pelas ovelhas do Senhor? Insetos cegam meu sol. Há um azul em abuso de beleza. Lagarto curim-pampã se agarrou no meu remo. Os bichos tremem na popa. Aqui, até cobra eremisa usa touca, urina na fralda. Na frente do perigo, bugio bebe gemada. Periquitos conversam baixo. Sou puxado por ventos e palavras. Palestrar com formigas é lindeiro de insânia? Eu sei das iluminações do ovo. Não tremulam por mim os estandartes. Não organizo rutilâncias. Nem venho de nobремentes. Maior que o infinito é o incolor. Eu sou o meu estandarte pessoal. Preciso do desperdício das palavras para conter-me. O meu vazio é cheio de inerências. Sou muito comum com pedras. O que está longe de mim é pré-claro ou escuro? Tenho o ombro a convite das garças.
Tirei as tripas de uma palavra? A chuva atravessou um pato pelo meio. Eu tenho faculdade para dementes? A chuva deformou a cor das horas. A placidez já põe a mão nas águas. Do que não sei o nome, eu guardo as semelhanças. Não assento aparelhos para escuta e nem levanto ventos com alavanca. Minha boca me derrama? Desculpe-me a falta de ignorâncias. Não uso de brazonar. Meu ser se abre como um lábio para moscas. Não tenho competências para morrer. O alinhamento do luar na água é maior do que o meu. O céu tem mais inseto do que eu? Segundo dia. Não oblitero moscas com palavras. Uma espécie de canto me ocasiona. Respeito as oralidades. Eu escrevo o rumor das palavras. Não sou sandeu de gramáticas. Só sei o nada aumentado. Eu sou culpado de mim. Vou nunca mais ter nascido em agosto. No chão de minha voz tem um outono. Sobre meu rosto vem dormir a noite. Lugar sem comportamento é o coração. Ando em vias de ser compartilhado. Ajeito as nuvens no olho. A luz das horas me desproporciona. Sou qualquer coisa judiada de ventos. Meu fanal é um poente com andorinhas. Desenvolvo meu ser até encostar na pedra. Repouso uma garoa sobre a noite. Aceito no meu fado o escurecer. No fim da treva, uma coruja entrava. Escuto a cor dos peixes. Essa vegetação de ventos me incrementa. Propendo para estúrdio? O escuro enfraquece meu olho. Ó solidão, opulência da alma. No ermo, o silêncio encorpa-se. A noite me diminui. Agora, biguás prediletam bagres. Confesso meus bestamentos. Tenho vanglória de nequices. Dou necessidade às palavras? Um besouro se agita no sangue do poente. Estou irresponsável de meu rumo. Me parece que a hora está mais cega. Um fim de mar colore os horizontes. Cheiroso som de asas vem do sul. Eis varado de abril Martim pescador. Sou pessoa aprovada para nadas? Quero apalpar meu ego até gozar em mim. Ó açucenas arregaçadas, estou só e socó. Ando muito completo de vazios. Meu órgão de morrer me predomina. Estou sem eternidades. Não posso mais saber quando amanheço ontem. Está rengo de mim o amanhecer. Ouço o tamanho oblíquo de uma folha.
Atrás do ocaso fervem os insetos. Enfiei o que pude dentro de um grilo meu destino. Essas coisas me mudam para cisco. A minha independência tem algemas. As sujidades deram cor em mim. Estou deitado em compostura de águas. Na posição de múmia me acomodo. Não uso movimentos de teatro. Minha luta não é por frontispícios. O desenho do céu me indetermina. O viço de um jacinto me engalana. O fim do dia aumenta meu desolo. Às vezes passo por desfolhamentos. Vou desmorrer de pedra como um frade. O ocaso me ampliou para formiga. Aqui no ermo estrela bota ovo. Melhoro com meu olho o formato de um peixe. Uma ave me aprende para inútil. A luz de um vagalume se reslumbra. Quero apalpar o som das violetas. Ajeito os ombros para entardecer. Vou encher de intumências meu deserto. Sou melhor preparado para a osga. O infinito do escuro me perena. Terceiro dia. Passa um galho de pau movido a borboletas. Com ela celebro meu órgão de ver. Inclino a fala para uma oração. Tem um cheiro de malva esta manhã. Hão de nascer tomilhos em meus sinos. Existe um tom de mim no anteceder? Não tenho mecanismos para santo. Palavra que eu uso me inclui nela. Este horizonte usa um tom de paz. Aqui, a aranha não denigre o orvalho. Espremida de garças vai a tarde. O dia está celeste de garrinchas. A cor de uma esperança me garrincha. Engastado em meu verbo está seu ninho. O ninho está febril de epifanias. Com a minha fala desnatura os pássaros? Um tordo atrasa o amanhecer em mim. Quero haver a umidez de uma fala de rã. Quero enxergar as coisas sem feitio. Minha voz inaugura os sussurros. Este ermo não tem nem cachorro de noite. É tudo tão repleto de nadeiras. Só escuto as paisagens há 1000 anos. Chegam aromas de amanhã em mim. Só penso coisas com efeitos de antes. Nas minhas memórias enterradas, vão achar muitas conchas ressoando. Seria o areal de um mar extinto este lugar onde se encostam cágados? Deste lado de mim parou o limo, e de outro lado uma andorinha benta. Eu sou beato nesse passarinho. O azul me descortina para o dia. Durmo na beira da cor. Vejo um ovo de anu atrás do outono. Eu tenho amanhecimentos precoces? Cresce destroço em minhas aparências. Nesse destroço finco uma açucena. É um cágado que empurra essas distâncias? A chuva se engalana em arco-íris. Não sei mais calcular a cor das horas. As coisas me ampliaram para menos.
A lua faz silêncio para os pássaros. Eu escuto esse escândalo. Um perfume vermelho me pensou. Eu contamino a luz do anoitecer? Esses vazios me restritam mais. Alguns pedaços de mim já são desterro. É a sensatez que aumenta os absurdos? De noite bebo água de merenda. Me mantimento de ventos. Descomo sem opulências. Desculpe a delicadeza. Nuvens me cruzam de arribação. Tenho uma dor de concha extraviada. Uma dor de pedaços que não voltam. Eu sou muitas pessoas destroçadas. Diviso ao longe um ombro de barranco. E encolhidos na areia uns jaburus. Chego mais perto e estremeço de espírito. Enxergo a aldeia dos Guanás. Embico numa lata enferrujada um sabiá-me aleluia. Terceira parte, Mundo Pequeno. Aromas de tomilhos dementam cigarras. Sombra boa. O mundo meu é pequeno, senhor. Tem um rio e um pouco de árvores. Nossa casa foi feita de costas para o rio. Formigas recortam roseiras da avó. Nos fundos do quintal, há um menino e suas latas maravilhosas. Seu olho exagera o azul. Todas as coisas deste lugar já estão comprometidas com aves. Aqui, se o horizonte encobrece um pouco, os besouros pensam que estão no incêndio. Quando o rio está começando um peixe, ele me coisa, ele me rã, ele me árvore. De tarde, um velho tocará sua flauta para inverter os ocasos. Conheço de palma os dementes do rio. Fui amigo do Bugre Felistônio, de Inácio Raizama e de Rogaciano. Todos catavam pregos na beira do rio para enfiar no horizonte. Um dia encontrei Felistônio comendo papel nas ruas de Corumbá. Me disse que as coisas que não existem são mais bonitas.
Retrato de um poste mal afincado ele era, sendo um vaqueiro entre mentes, peão de campo. No jeito comprido de estar em pé, seu corpo fazia 3 curvas no ar. Usava um defeito de ave no lábio. Desde o vilarejo em que nasceu, podia alcançar o cheiro das árvores. Esse mal afincado sempre nos pareceu feito de restos. Ventos o amontoavam como folhas. Foi sempre convidado a fazer parte de arrebóis. Sintomático de todos era o seu amanhecer. Falava em via de hinos, mas eram coisas desnobres como intestinos de moscas que se mexiam por dentro de suas palavras. Gostava de desnomear. Para falar barranco dizia: lugar onde avestruz esbarra. Rede era a vasilha de dormir. Traços de letras que um dia encontrou nas pedras de uma gruta chamou desenhos de uma voz. Penso que fosse um escorço de poeta. Caçador nos barrancos de rãs entardecidas, sombra boa entardece. Caminha sobre as conchas dos caracóis da terra. Certa vez encontrou uma voz sem boca. Era uma voz pequena e azul. Não tinha boca mesmo. Sonora voz de uma concha, ele disse. Sombra boa ainda ouve nesses lugares conversamentos de gaivotas. E passam navios caranguejeiros por ele carregados de lodo. Sombra boa tem hora que entra em pura decomposição lírica. Aromas de tomilhos dementam cigarras. Conversava em guató, em português e em pássaro. Me disse em língua pássaro. Anhumas premunem mulheres grávidas 3 dias antes do enturgecer. Sombra boa ainda fala de suas descobertas. Borboletas de franjas amarelas são fascinadas por dejetos. Foi sempre um ente abençoado a garças. Nascer engrandecido de nadezas. Esses lagartos curimpampãs têm índole tropical. Tornam-se no mês de agosto amortecidos e idiotas, ao ponto que se deixam passar por cima como pedras, ao ponto que se deixam atravessar por caminhões. Aparecem de sempre esses lagartos encostados em muros decadentes, onde se criam devassos. Bem assim, por exemplo, formiga puxou um pedaço de rio para ela e tomou banho em cima. Lagarto curimpampã assistiu o banho com luxúria no olho encampado. Depois se escondeu debaixo de um tronco. Tem um tipo de árvores que dão para os lagartos. Alguns atravessam invernos que os pássaros morrem. Borboletas translúcidas quedam estancadas no tronco das árvores. Se enxergam por perto os curimpampãs, mas todos sabemos que esses lagartos curimpampãs são pouco favorecidos de horizontes. Enxergam tão pequeno que às vezes pensam que a gente é árvore e nem se mexem. Nos barrancos há riscos de suas manguaras. E se estão em aflição de espírito, combustam. Essas notícias foram colhidas por volta de 1944 entre os índios chiquitanos na Bolívia. Águas estavam iniciando rãs. De primeiro as coisas só davam aspecto, não davam ideias. A língua era incorporante. Mulheres não tinham caminho de criança sair. Era só concha. Depois é que fizeram o vaso da mulher com uma abertura de 5 centímetros, mais ou menos, e conforme o uso aumentava. Ao vaso da mulher passou-se mais tarde a chamar com lítera elegância de urna consolata. Esse nome não tinha nenhuma ciência brivante, só que se pôs a provocar incêndios a 2. Vindo ao vulgar mais tarde, aquele vaso se deu o nome de cona, que afinal das contas não passava de concha mesmo.
Descobri aos 13 anos que o que me dava prazer nas leituras não era a beleza das frases, mas a doença delas. Comuniquei ao padre Ezequiel, um meu preceptor, esse gosto esquisito. Eu pensava que fosse um sujeito escaleno. Gostar de fazer defeitos na frase é muito saudável, o padre me disse. Ele fez um limpamento em meus receios. O padre falou ainda: Manuel, isso não é doença. Pode muito que você carregue para o resto da vida um certo gosto por nadas. E se riu. Você não é bugre? Ele continuou. Que sim, eu respondi. Veja que bugre só pega por desvios, não anda em estradas. Pois é nos desvios que encontra as melhores surpresas e os ariticuns maduros. Há que apenas saber errar bem o seu idioma. Esse padre Ezequiel foi o meu primeiro professor de agramática. Toda vez que encontro uma parede, ela me entrega suas lesmas. Não sei se é isso uma repetição de mim ou das lesmas. Não sei se isso é uma repetição das paredes ou de mim. Estarei incluído nas lesmas ou nas paredes? Parece que lesma só é uma divulgação de mim. Penso que dentro de minha casca não tem um bicho, tem um silêncio feroz. Estico a timidez da minha lesma até gozar na pedra. Tudo o que se há de dizer aqui sobre capivaras, nem as mentiras podem ser comprovadas. Se esfregam nas árvores de tarde antes do amor. Se amam sem ocupar beijos. Excitadas se femeiam por baixo dos balseiros e ali se aleluiam. O risco das raízes aquáticas e a bosta dos passarinhos se acumulam no lombo das capivaras. Dali se desprende ao meio-dia forte calor de ordumes larvais. No lombo se criam mosquitos monarcas daqueles de exposição que furam até vidros e abaixam pratos de balança. É veso de dizer-se então que capivara é um bicho insetoso, porquanto favorecem a estima dos pássaros, sobretudo dos bem-te-vis que lhe almoçam as larvas ao lombo. Coisa que todo mundo gosta, tirante as capivaras, é de flor. Pelo que já não entendo, existem razões particulares ou individuais que expliquem tal desgosto das capivaras por flor? Todas guardam água no olho. Andaleço era o navio Etrúria. Se achava. Ele tinha incumbências para a água. Crescera que nem craca nos cascos dos navios. Se houvesse de escolher entre uma coisa e outra, ficasse deitado sobre nenhuma. A doce independência de não escolher. Se a palavra é a posse da coisa nomeada, o Etrúria era ele mesmo o Andaleço. À noite caçava o seu de comer nas grotas. O que jantava eram bundas de gafanhoto com mel. Histórias de Andalaço fascinavam os meninos. O irmão preto falou: Etrúria deve ser um lugar sem melancia. O mundo não foi feito em alfabeto, senão que primeiro em água e luz, depois árvore, depois lagartixas. Apareceu um homem na beira do rio, apareceu uma ave na beira do rio, apareceu a concha, e o mar estava na concha. A pedra foi descoberta por um índio, o índio fez fósforo da pedra e inventou o fogo para a gente fazer boia. Um menino escutava o verme de uma planta que era pardo. Sonhava-se muito com pererecas e com mulheres. As moscas davam flor em março. Depois, encontramos com a alma da chuva que vinha do lado da Bolívia e demos no pé. Rogaciano era índio guató e me contou essa cosmologia. Bernardo é quase árvore.
Silêncio dele é tão alto que os passarinhos ouvem de longe e vêm pousar em seu ombro. Seu olho renova as tardes. Guarda num velho baú seus instrumentos de trabalho. Abridor de amanhecer, prego que farfalha, encolhedor de rios e esticador de horizontes. Bernardo consegue esticar o horizonte usando 3 fios de teias de aranha. A coisa fica bem esticada. Bernardo desregula a natureza. Seu olho aumenta o poente. Pode um homem enriquecer a natureza com sua incompletude? Estou atravessando um período de árvore. O chão tem gula de meu olho por motivo que meu olho tem escórias de árvore. O chão deseja meu olho vazado para fazer parte do cisco que se acumula debaixo das árvores. O chão tem gula de meu olho por motivo que meu olho possui um coisário de nadeiras. O chão tem gula de meu olho pelo mesmo motivo que ele tem gula por pregos, por latas, por folhas. A gula do chão vai comer o meu olho. No meu morrer tem uma dor de árvore. De 1940 a 1946, vivi em lugares decadentes, onde o mato e a fome tomavam conta das casas, dos seus loucos, de suas crianças e de seus bêbados. Ali me anomeei de árvore. Me arrastei por beiradas de muros cariados desde Puerto Suárez, Chiquitos, Oruro e Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia. Depois, em Barranco, Tango Maria, onde conheci o poeta César Vallejo, Orellana e Mocomonco, no Peru. Achava que, a partir de ser inseto, o homem poderia entender melhor a metafísica. Eu precisava de ficar pregado nas coisas vegetalmente e achar o que não procurava. Naqueles relentos de pedra e lagartos, gostava de conversar com idiotas de estrada e maluquinhos de mosca. Caminhei sobre grotas e lajes de urubus, vi outonos mantidos por cigarras, vi lamas fascinando borboletas, e aquelas permanências nos relentos faziam-me alcançar os deslimites do ser. Meu verbo adquiriu espessura de gosma. Fui adotado em lodo. Já se viam vestígios de mim nos lagartos, todas as minhas palavras já estavam consagradas de pedras. Dobravam-se lírios para os meus tropos. Penso que essa viagem me socorreu a pássaros. Não era mais a denúncia das palavras que me importava, mas a parte selvagem delas, os seus refolhos, as suas entraduras. Foi então que comecei a lecionar andorinhas. Autorretrato falado. Venho de um Cuiabá garimpo e de ruelas entortadas. Meu pai teve uma venda de bananas no beco da Marinha onde nasci. Me criei no Pantanal de Corumbá, entre bichos do chão, pessoas humildes, aves, árvores e rios. Aprecio viver em lugares decadentes por gosto de estar entre pedras e lagartos. Fazer o desprezível ser prezado é coisa que me apraz. Já publiquei 10 livros de poesia. Ao publicá-los, me sinto como que desonrado e fujo para o Pantanal, onde sou abençoado a garças. Me procurei a vida inteira e não me achei.
pelo que fui salvo. Descobri que todos os caminhos levam à ignorância. Não fui para a sarjeta porque herdei uma fazenda de gado. Os bois me recriam. Agora eu sou tão ocaso. Estou na categoria de sofrer do moral porque só faço coisas inúteis. No meu morrer, tem uma dor de árvore. Cronologia. 1916. Nasce Manuel Venceslau Leite de Barros em 19 de dezembro no Beco da Marinha, em Cuiabá. Segundo filho de João Venceslau Leite de Barros e Alice Pompeu Leite de Barros. Após 2 meses, a família fixa residência em Corumbá e depois em uma fazenda na Nhecolândia, no Pantanal Mato-Grossense. Em 1922, começa a ser alfabetizado pela tia Rosa Pompeu de Campos. De 1925 a 1928, completa os estudos primários em um internato de Campo Grande. Em 1928 a 1934, muda-se para o Rio de Janeiro para fazer os estudos ginasiais e secundários em regime de internato no Colégio São José dos Maristas. Leu os clássicos das literaturas portuguesa e francesa e descobre sua paixão e vocação para a poesia nos sermões do Padre Antônio Vieira. Em 1929, nasce Abílio Leite de Barros em Corumbá, o último dos 5 irmãos de Manuel. Antes dele, Antônio Pompeu Leite de Barros, nascido em 1915, Ana Maria Leite de Barros, em 1919, Neuza Leite de Barros, em 1920, e Eudes Leite de Barros, em 1926. Em 1934, é aprovado para o curso de Direito. Influenciado por Camões, escreve cerca de 150 sonetos. Entra em contato com obras de autores modernistas como Raul Bopp, Mário de Andrade, Carlos Drummond de Andrade e Manuel Bandeira. Em 1935, filia-se ao Partido Comunista, do qual se desliga em 1945, após a aliança de Luiz Carlos Prestes com o poder. Participa de atividades clandestinas na juventude comunista e tem um manuscrito de seu primeiro livro, Nossa Senhora da Minha Escuridão, apreendido pela polícia de Getúlio Vargas. Em 1937, publica seu primeiro livro de poesia, Poemas Concebidos Sem Pecado, em edição artesanal, com o apoio de Henrique Valle, no Rio de Janeiro. 1940 a 1941, vai para o Mato Grosso, onde recusa a direção de um cartório oferecida pelo pai. Retorna ao Rio de Janeiro e passa a atuar como advogado junto ao Sindicato dos Pescadores. Em 1942, publica Face Imóvel. Em 1943 a 1945, viaja a Nova York, onde frequenta cursos de cinema e pintura no MoMA, conhece Poeta em Nova York, de Garcia Lorca, e a obra de poetas e escritores de língua inglesa como T.S. Eliot, Ezra Pound e Stephen Spender. Viaja pela América do Sul, Bolívia e Peru, e pela Europa, Roma, Paris, Lisboa. Em 1947, casa-se com Estela dos Santos Cruz, com quem teve 3 filhos. Pedro Costa Cruz Leite de Barros, em 1948, Marta Costa Cruz Leite de Barros, em 1951, e João Venceslau Leite de Barros, em 1955. Em 1949, falece seu pai, João Venceslau Leite de Barros. Em 1956, publica Poesias. Em 1958, herda a fazenda no Pantanal Mato-Grossense. A conselho da esposa, decide retornar com a família para o Mato Grosso
para administrar a propriedade e desenvolver a atividade de pecuarista. Em 1961, publica Compêndio para Uso dos Pássaros, com desenhos de João, seu filho, então com 5 anos, na capa e na contracapa. O livro conquista o Prêmio Orlando Dantas do Diário de Notícias, Rio de Janeiro. Em 1969, publica Gramática Expositiva do Chão. O livro conquista o Prêmio Nacional de Poesia em Brasília e o Prêmio da Fundação Cultural do Distrito Federal. 1974, publica Matéria de Poesia. Passa a ser lido e comentado por escritores como Milor Fernandes, Fausto Wolff, Antônio Oassis, João Antônio e Ismael Cardim. Em 1982, publica Arranjos para Assobio, com capa de Milor Fernandes. É premiado pela APCA, a Associação Paulista de Críticos de Arte. Em 1984, falece sua mãe, Alice Pompeu Leite de Barros. Em 1985, publica livro de pré-coisas. Em 1989, publica O Guardador de Águas. 1990, publica Gramática Expositiva do Chão, Poesia Quase Toda. A edição tem prefácio de Berta Waldman, ilustrações de Poti e inclui todos os livros de poesia de Manuel publicados até o momento. Recebe diversos prêmios: Prêmio Jabuti, na categoria Poesia, por O Guardador de Águas, Grande Prêmio APCA de Literatura e Prêmio Jacaré de Prata da Secretaria de Cultura do Mato Grosso do Sul como melhor escritor do ano. 1991, publica Concerto a Céu Aberto para Solos de Ave, com capa e vinhetas de Ciron Franco. 1993, publica O Livro das Ignorâncias, em 2 edições, uma edição comercial e a outra de 300 exemplares numerados e assinados pelo autor para a Sociedade dos Bibliófilos do Brasil. 1996, publica Livro sobre Nada, com capa e ilustrações de Vega Neri. A Sociedade dos Bibliófilos do Brasil, sob curadoria e apresentação de José Mindlin, publica a antologia O Encantador de Palavras, com ilustrações de Ciron Franco. A revista alemã Alcazent publica Das Buch der Unsinnheiten, tradução de Kurt Meir Glasson de O Livro das Ignorâncias. Recebe o Prêmio Alfonso de Guimarães da Biblioteca Nacional por O Livro das Ignorâncias. 1997, recebe o Prêmio Nestlé de Literatura por O Livro sobre Nada. 1998, publica Retrato do Artista Quando Coisa, com capa e ilustrações de Milor Fernandes. Recebe o Prêmio Nacional de Literatura do Ministério da Cultura pelo conjunto da obra. 1999, publica o livro infantil Exercícios de Ser Criança, ilustrado com bordados de Antônia Zuma Diniz, Ângela Marilu, Marta e Sávia Dumont sobre desenhos de Demóstenes Vargas. 2000, publica ensaios fotográficos. É lançada em Portugal a antologia O Encantador de Palavras. Recebe diversos prêmios: Prêmio Cecília Meirelles do Ministério da Cultura pelo conjunto da obra, Prêmio Pen Club do Brasil de Melhor Livro de Poesia, Prêmio ABL de Literatura Infantil e Prêmio Odilo Costa Filho da Fundação Nacional do Livro Infantil e Juvenil por Exercícios de Ser Criança. 2001, publica Tratado Geral das Grandezas do Ínfimo. Publica o livro infantil O Fazedor de Amanhecer, com ilustrações de Giraldo. 2002, recebe o Prêmio Jabuti na categoria Livro do Ano Ficção por O Fazedor de Amanhecer. É lançada em Málaga, Espanha, a edição bilíngue Todo lo que no invento es falso, antologia, com tradução e prefácio
de Jorge La Rosa. 2003, publica Memórias Inventadas, A Infância e o livro infantil Cantigas por um Passarinho à Toa, com ilustrações de Marta Barros. Publica na França La Parole sans limite, une didactique de l'invention. Tradução de Celso Libânio de O Livro das Ignorâncias, com ilustrações de Cícero Dias e capa de Marta Barros. 2004. Publica Poemas Rupestres. Recebe o prêmio Odilo Costa Filho, da FNLJ, por Cantigas por um Passarinho à Toa. 2005. É publicado na Espanha, em catalão, o livro Riba del Desemplar, Antologia Poética, com tradução e prólogo de Albert Roig. Recebe o prêmio APCA de Literatura na categoria Poesia por Poemas Rupestres. 2006. Publica Memórias Inventadas, A Segunda Infância, com ilustrações de Marta Barros. Recebe o prêmio Nestlé de Literatura por Poemas Rupestres. 2007. Publica o livro infantil Poeminha em Língua de Brincar, com ilustrações de Marta Barros. É publicado em Portugal Compêndio para Uso dos Pássaros, Poesia Reunida, 1937-2004. Morre seu filho João Venceslau Leite de Barros. 2008. Publica Memórias Inventadas, A Terceira Infância, com ilustrações de Marta Barros. Este livro conquista o prêmio APCA de Literatura na categoria Memória. 2009. Recebe o prêmio Sofia de Mello Breiner Andressen, atribuído pela Câmara Municipal de São João da Madeira e pela Associação Portuguesa de Escritores, AP, por Compêndio para Uso dos Pássaros, Poesia Reunida, 1937-2004. 2010. Publica Menino do Mato. Publica poesia completa no Brasil e em Portugal. Recebe o Prêmio Bravo Bradesco Prime de Cultura como melhor artista do ano. 2011. Publica Escritos em Verbal de Ave. 2012. Recebe o Prêmio de Literatura Casa da América Latina, Banif 2012 de Criação Literária Lisboa, por poesia completa, e o Prêmio ABL de Poesia por Escritos em Verbal de Ave. 2013. Publica seu último poema, A Turma. Morre seu filho Pedro Costa Cruz Leite de Barros. 2014. Falece, em 13 de novembro, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Leitura da carta de José Mindlin a Manuel de Barros, de 13 de setembro de 1993, comentando a conclusão da primeira edição de O Livro das Ignorâncias. São Paulo, 13 de nove de 93. Meu caro Manuel, chegamos afinal ao termo da jornada da edição que eu tinha querido fazer de um texto seu. Diana e eu, e todos aqui de casa, ficamos muito felizes porque a parceria foi muito gostosa. E o texto, então? A origem do erro continua sendo misteriosa, provavelmente na esfera freudiana, mas acabou enriquecendo a edição do ponto de vista da bibliofilia e da crítica literária do século XXI. Seria bom até você fazer algumas mudanças, porque cor foi mudança e não correção, reparou? Nosso João Borges pediu-me, e Pedro também, um artigo sobre a edição, pois estou indo a Paris na próxima quarta-feira e não poderei ter contato com a imprensa. Vou tentar escrever um textozinho nesses feriados. Mas este bilhete vai principalmente para dizer que estamos contentes por vocês estarem contentes. Um abraço para Estela e você, de Guita e do Mindlin. Carta de Antônio Ouais.
Meu imenso Manuel de Barros, O Livro das Ignorâncias, número 73 da tiragem de 300 exemplares por um editor bissexto paulista, o José Mindlin, está óbvio, foi-me um presente régio. Você, como poeta, sempre me angustiou. Eu me perguntei sempre, a cada livro seu, como iria ser a sua superação própria ou o seu declínio. Vejo com felicidade fraterníssima que você é como poucos criadores de pensamento e emoções, entre nós e entre quem quer que seja. Vem sendo não apenas um poeta maior, senão que um singular criador de linguagens, de estilo, de humor, de ironia, mas sobre tudo isso, de ética e dignidade. Meu caro poeta, o convívio com sua poesia, que renova sempre, me tem sido fonte de esperança e de alegria e beleza de viver. Que prossiga, meu amigo. Vai o coração grato de seu ilegível sempre Antônio Uais. Rio, 2 de dezembro de 1993. Feliz Ano Novo. Bilhete de Milor Fernandes para Manuel sobre o Livro das Ignorâncias, 18 de novembro de 1993. Esplêndido Manuel, é o seu melhor livro. Pode ser? Milor. Texto de José Mindlin, publicado em O Globo de 23 de novembro de 1993, ilustrando a matéria A Natureza num Amor Ignorante, de João Borges, em que comenta a primeira edição, limitada e produzida por ele próprio, Mindlin, de O Livro das Ignorâncias. Alterações íntimas entre mundo e corpo. José Mindlin. A edição limitada do Livro das Ignorâncias, que ficará sendo a primeira edição, tem uma história curiosa, não só na sua origem, como na sua realização. Antes de mais nada, no entanto, tenho que confessar que só fiquei conhecendo a obra de Manuel de Barros através da entrevista que a Bric-a-Brac publicou em 1990. Reconheço que a falha cultural era grave, mas, em compensação, o entusiasmo que a leitura provocou foi grande. E, afinal, a gente vive aprendendo, o que faz parte de encantos da vida. Só não sei se o título deste último livro é um belo achado poético ou uma ilusão à minha ignorância. Tive de enfiar a carapuça, mesmo que o Manuel não tivesse pensado nisso, pois costumo exercer autocrítica. A história é a seguinte. No ano passado, Manuel e Estela nos visitaram e foi aí que eu disse que gostaria de fazer uma edição especial do próximo livro dele, uma edição caprichada, como tinha feito com A Visita, do Drummond, mas sem pretensão de arte e muito menos de edição de um livro de luxo. Manuel parece que gostou da ideia e prometeu mandar-me o texto, mas mais ou menos na base do sei e quando. Em todo o caso, formou-se um projeto. O texto ainda levou uns meses para chegar e, quando chegou, minha filha Diana, programadora visual, se mobilizou, pois o texto era a certeza que agora se pode ver impressa. Houve uma porção de ideias e, quando chegamos a algumas soluções possíveis, perguntei ao Manuel se ele queria acompanhar a edição ou se preferia a surpresa de ver o livro pronto, mesmo com o risco de não gostar. Minha preocupação era que ele ficasse contente, para isso seria melhor que o próprio Manuel acompanhasse o processo, mas ele preferiu a segunda alternativa, o que aumentou muito nossa responsabilidade, minha de editor e de Diana como artista gráfica. No caso do Drummond, ele acompanhou pessoalmente todos os passos, o que, aliás, resultou na grande amizade que nos uniu. No caso do Manuel, essa amizade surgiu desde logo. Quando tínhamos examinado várias possibilidades de diagramação, formato, papel, tipos, ilustração, nós dois achávamos que o texto, por seu impacto,
não só tornava dispensável, como até perturbadora. Viajei para o exterior e o projeto ficou por conta de Diana, que descobriu e percorreu novos caminhos. Quando voltei, o livro já estava na gráfica e minha curiosidade ficou sendo igual à do Manuel. Finalmente ficou pronto. A batelada foi para Campo Grande, para que Manuel numerasse e assinasse os exemplares. E, num quadro de pouca objetividade, o livro parece que agradou. Houve aplauso, entusiasmo, alegria. Eis se não quando Manuel quase teve um ataque. Logo na primeira linha da primeira poesia da primeira parte, tinha havido troca de uma palavra alterando o sentido. Onde Manuel escreveu para apalpar as intimidades do mundo, saiu publicado para apalpar as intimidades do corpo. Um telefonema aflito me informou do acontecido. Achei impossível, mas indo conferir no original, vi que de fato mundo tinha virado corpo. Procurando examinar friamente a situação, sempre digo que cabeça fria quando não há problema não é vantagem. Vi que o texto tinha de ser corrigido, mas como o livro estava pronto, não dava para substituir a página. E não adiantava procurar saber como se deu o acidente. Minha interpretação, ao retornar ao telefonema de Manuel, foi de um lapso freudiano. Apalpar intimidades facilmente sugere corpo, disse eu ao Manuel, e o digitadora, facilmente caiu na armadilha que a poesia de Manuel de Barros, malandra como é, facilitou. Nessa altura o bom humor voltou e sugeri ao Manuel que corrigisse o erro à mão e aproveitasse para fazer qualquer emenda, pois isso somente viria enriquecer a edição sob o prisma da bibliografia. Ele concordou e emendou a quarta linha da sétima poesia, sempre da primeira parte, substituindo voz por cor, dessa vez alterando o original. E assim foi feita esta primeira edição do Livro das Ignorâncias, em que a poesia de Manuel de Barros atinge o nível de esplendor. Relação de obras. Poemas concebidos sem pecado, 1937. Face imóvel, 1942. Poesias, 1956. Compêndio para uso dos pássaros, 1960. Gramática expositiva do chão, 1966. Matéria de poesia, 1970. Arranjos para assobio, 1982. Livro de pré-coisas, 1985. O guardador de águas, 1989. Concerto a céu aberto para solos de ave, 1991. O Livro das Ignorâncias, 1993. Livro sobre nada, 1996. Retrato do artista quando coisa, 1998. Ensaios fotográficos, 2000. Tratado Geral das Grandezas do Ínfimo, 2001. Poemas rupestres, 2004. Menino do Mato, 2010. Escritos em Verbal de Ave, 2011. Memórias Inventadas, Infância, 2003. A Segunda Infância, 2006. A Terceira Infância, 2008. Livros infantis. Exercícios de Ser Criança, 1999. O Fazedor de Amanhecer, 2001. Cantigas por um Passarinho à Toa, 2003. Poeminha em Língua de Brincar, 2007. Índice de títulos e primeiros versos. Adoecer de nós a natureza. A luz faz silêncio para os pássaros. Andaleço era o navio Etrúria, se achava. Ando muito completo de vazios. Aos blocos semânticos dar equilíbrio onde as coisas da terra lhe davam gala. As coisas não querem mais ser vistas por pessoas.
As coisas que não têm nome são mais pronunciadas. As sujidades deram cor em mim. Autorretrato falado. Bernardo é quase árvore, caçador nos barrancos de rãs entardecidas. Caçador nos barrancos de rãs entardecidas. Conheço de palma os dementes de rio. De 1940 a 1946, vivi em lugares decadentes onde de primeiro as coisas só davam aspecto. Descobri aos 13 anos que o que me dava prazer desinventar objetos. O pente, por exemplo. Dar ao dia 1. Do que não sei o nome, eu guardo as semelhanças. Em casa de caramujo até o sol encarde. Entra um chamejamento de luxúria em mim. Escuto a cor dos peixes. Espremida de garças vai à tarde. Esses lagartos curimpampãs têm índole tropical. Este ermo não tem nem cachorro de noite. Estou atravessando um período de árvore. Eu hei de nome Apuleio. Eu sei das iluminações do ovo. Eu vim pra cá sem coleira, meu amo. Formigas carregadeiras entram em casa de bunda. Insetos cegam meu sol. Lembro um menino repetindo as tardes naquele lugar sem comportamento é o coração. Não oblitero moscas com palavras. Não tem altura o silêncio das pedras. No descomeço era o verbo. No tratado das grandezas do ínfimo estava escrito: nuvens me cruzam de arribação. O azul me descortina para o dia. Ocupo muito de mim com o meu desconhecer. O mundo meu é pequeno. Senhor, o mundo não foi feito em alfabeto, senão que ontem choveu no futuro. O ocaso me ampliou para a formiga. O rio que fazia uma volta atrás de nossa casa era... Para palpar as intimidades do mundo é preciso... Para entrar em estado de árvore é preciso partir de... Passa um galho de pau movido a borboletas. Pegar no espaço contiguidades verbais é o mesmo. Poesia é voar fora da asa. Repetir, repetir, até ficar diferente. Retrato de um poste mal afincado ele era. Segundo dia. Tenho um ombro a convite das garças. Terceiro dia. Toda vez que encontro uma parede, tudo o que se há de dizer aqui sobre capivaras, nem um besouro se agita no sangue do poente. Um girassol se apropriou de Deus. Foi em Van Gogh. Venho de um Cuiabá garimpo e de ruelas entortadas. E pinta silbo, oi pinta roxo, merro irapuru. Achega e vira, engole vento, saíra inhambu.
Foge asa branca, vai patativa, dor do tujutuim. Xoti é sangue, xoti é fogo, xorroxinol sem fim. Some coleiro, anda trigueiro, te esconde colibri. Voa macuco, voa viúva, o chariti. Bico calado, toma cuidado que o homem vem aí. O homem vem aí. O homem vem aí. E quero, oi tico, tico, anum pardal chapim. Chocotovia, show ave fria, show pescador Martim. Some rolinha, andandurinha, te esconde bem te vi. Voa bicudo, voa sanhaço, vai juriti. Fico calado, muito cuidado que o homem vem aí.